di Hospital Nacional Guido Valadares saiba por cento Ruanulo. Claro, a tua teta claramente não pôde fazer, estou a ter um valor aumentar, a 20%. O lucro é entre 14 e 15, mas agora aumenta a 20%. Estou a ter um valor. O 20% é 82 item a playa. 82 item com 405. Na Maclaia. Artinha que 20% né, 82 item de Maclaia representa ele. E a cidadão, o paciente valo né, questiona o público, cata que é muito item valo laia, né, lógico né, mas vê a tu clarificar de cata sai a mídia social de ano, né, parfarin, simvastatina, aspirin, ou meprazol, laia. Mas eu sei que é pouco tamona, warfarin, homeoprazol, tamona, simvastatina, aspirin, que seja processo de compras nela, se dá o tamo. Pois, com 20% de uma playa, esforço será no Hospital Nacional de Guido Valadares, para ver como na fata em ouro, será para ver atender pacientes, será o hospital paciente. Porque o hospital, a gente vem em estatuto, a gente órgão autônomo, a gente user, e tal aí a mim da user, a Neduni, a minha linha de coordenação com parte da Direção Nacional de Farmácia e Produto Médico, Instituto Nacional para INPM, né, durante a aula, a minha linha de coordenação, quantificação, especificação, lá na FATI, a tua vacina, e depois processo de aprovisionamento de compras, se irá mejar. Mas vê, também me usa, minha serviço, e. Leímos fora lá para a situação de emergência, a gente vê que foi decisão que visa a enquete aqui, de fazer compras, mas vê o caráter de emergência. Nem, bade, a companhia ser neve a minha contrato lá,